polícia militar mais uma vez garantiu aí a solução desse caso. É o homem, como diz o Augusto José do Balanço Geral, já tá no Chile, não. Galera, hoje nós temos um programa bem especial para vocês, um programa cheio de informação, cheio de coisas boas também no nosso município, cobertura de várias festas legais que você pode ver e pode relembrar, né? Ou então ver como é que foi se você não pôde ir, tá? Então, um programa realmente feito para sua família, para o seu horário de almoço. Olha só, hoje nós temos ali 21º Jogos da Amizade, nós temos o Réveillon na Selva, Cidade em Destaque foi na feira aí nesse final de semana, foi bem bacana. Academia Ritmos, aniversário de 1 ano da Ana Carolina. Terceira FIC, que foi uma das maiores de todos os tempos. Ari Santos e os Recampados, tudo isso no programa de hoje. Você vai conferir com a gente nesse programa gostoso e nesse clima. Quero ver você no céu. Quero ver você no céu. É isso aí, pessoal. Um programa feito pra sua família de verdade. Não é a primeira coisa, não, tá? Ah, é. Olha só, 2 minutinhos, daqui a pouquinho eu volto com tudo isso e muito mais pra você, vamos lá. Especial Quarta do Churrasco no Aviar.